Oi, Elivaldo, bom dia, tudo Bom dia, bem? Nádia. Boa semana, semana importante, a semana do Natal, né? Semana do Natal, né? Amanhã Maravilha. Temos notícia da manhã, véspera de Tranquilo. Natal. Tranquilo, né? Tranquilo. Estamos aqui Estaremos, juntos, né? Um maior prazer. Tá certo. Elivaldo, falar de política. Na sexta-feira nós conversamos aqui no estúdio com o senador Ciro Nogueira, presidente nacional do Progressistas. Na sexta-tarde houve a confraternização do partido e ele anunciava aqui uma espécie de caravana já para percorrer o estado, inclusive falou sobre a licença dele, não é, de quatro meses verdade, do Senado sem remuneração para cuidar das eleições. E você perguntava, é a caravana de 2020? Mas é a de 2022 também, né? Também, Nádia, é uma caravana com duplo objetivo. E o que ele disse aqui para nós no Notícias da Manhã foi confirmado no final da tarde, início da noite, na confraternização de final de ano do Progressistas. Foi uma grande mobilização que reuniu não só filiados aqui de Teresina, mas lideranças políticas, prefeitos, vereadores de todo o estado, de vários municípios do interior. E ali o senador Ciro Nogueira, pelo ensaio fotográfico aí exposto aí nas redes sociais e também aí enviado aí para a imprensa, a gente mostra claramente o estilo da caravana do trabalho que será implementado a partir de abril, mais ou menos, aí do próximo ano, aqui no Piauí, já no primeiro semestre. Vai ser uma caravana para preparar o Progressistas para as eleições municipais, para buscar um bom desempenho, mas não fica só nas eleições municipais. O objetivo de 2022 está bem nítido quando o senador Ciro Nogueira discursa ou faz referência aos seus aliados do Progressistas, já construindo aí um projeto maior, que não é nenhuma surpresa, porque ele já vem falando disso há algum tempo. Só que agora está saindo do discurso, Nádia, e sendo posto em prática, de fato, esse projeto político de 2022 para a sucessão do governador Wellington Dias. Provavelmente ao lado do PSDB. É o aliado mais próximo do Progressistas. Progressistas se aproxima mais ainda do PSDB no plano estadual e se distancia do PT. Já que o PT também, que não tem nenhuma posição ainda, mas vai buscar uma candidatura própria, ou então estreitar a aliança com partidos como o MDB, o PTB, o PCdoB e outro PDT e outros partidos que formam hoje a sua base aliada. Agora, não se fala agora em rompimento do Progressistas, sair do governo, porque esse rompimento, essa saída não interessa nem ao Progressistas, muito menos ao governo, que precisa também de um aliado robusto como é o Progressistas, comandado pelo senador Ciro Nogueira aqui no estado. Elivaldo, ontem o presidente Jair Bolsonaro concedeu entrevista ao SBT no programa Poder em Foco e disse que dá nota 7 para esses meses de administração de janeiro até aqui e quer tirar pelo menos um 8 em 2020. Vamos ver esse primeiro trecho da entrevista. Devemos completar o ano agora com mais ou menos 900 mil empregos criados, quase 1 milhão. Para quem estava numa taxa crescente de desemprego, deixam números muitos auspiciosos. Também a confiança no mundo para conosco. O mundo todo quer conversar conosco, tem conversado, tem sinalizado com investimentos. Então, esse é o fator mais positivo do governo, no meu entender, completando esse primeiro ano. Que nota o senhor dá para o seu governo até agora? Eu não poderia dar nota ao meu governo, né? Eu vou ser modesto, acho que 7. Ok? Se não fizermos mais, porque faltou talvez uma melhor articulação nossa com alguns outros setores da sociedade. E a inexperiência de alguns ministros, porque eu digo que quem joga, quem entra em campo são eles. Eu sou técnico do time de futebol. Tá? Agora, estamos perfeitamente afinados e creio que nós podemos pegar uma nota 8 em 2020. Elivaldo, essa avaliação do presidente Bolsonaro sobre esse primeiro ano. Realista, o governo enfrenta problemas, um governo diferente da orientação anterior, que era, tinha à frente o presidente Michel Temer, é um novo governo, é natural que enfrente dificuldades, como tem enfrentado, então, não só na área econômica, como também de tocar reformas importantes. Então, considero uma análise do presidente Bolsonaro, uma análise realista para o desempenho deste primeiro ano da gestão à frente do Palácio do Planalto. E o presidente falou também, Elivaldo, sobre as duas cadeiras do Supremo que terão indicação dele nos próximos anos. Presidente, o senhor terá dois ministros para indicar para o Supremo Tribunal Federal durante seu mandato. Sim. O senhor tem em mente o perfil de quem serão esses dois ministros que o senhor deve indicar? Eu tenho um compromisso que um, né, além de competência, a parte jurídica, ser evangélico. O outro está em aberto. Quando o senhor diz evangélico, para ter uma representação evangélica dentro do Supremo, que hoje não existe, é isso? De onde veio isso daí? Quando o Supremo
decidiu tipificar homofobia como se racismo fosse. Tá? Foi um erro. Eu costumo não criticar a decisão do Supremo, e eu tenho que ter a governabilidade juntamente com os 11 ministros, com o presidente Dias Toffoli, que converso com ele com uma certa frequência. Tem nos ajudado em muita coisa, o pessoal me critica, achando que eu devo criticar o Supremo. Não vou criticar o Supremo. Tá? O Supremo está lá, eu vou ter direito, se tiver vivo, né, indicar dois. É um perfil voltado mais para o meu lado, sem querer criticar os 11 que estão lá no momento. Por exemplo, tivemos um problema um tempo atrás, há poucas semanas, de um navio iraniano que deveria ser reabastecido no Brasil para voltar para o seu país. E tínhamos um problema dos Estados Unidos em cima disso, que não queria o reabastecimento. O Dias Toffoli resolveu. Eu estou revelando agora. Tá? Então, tem esse trabalho discreto por parte do Pleno Supremo, porque ele é o presidente. Tá? Naquele momento, se não me engano, estava em recesso, ele tinha que decidir. E decidiu da melhor maneira possível para nós. A gente não quer problema também com outros países. Eu quero impulsionar o mercado do Brasil, o mundo todo, sem o viés ideológico. Não tem interferência, nós temos sempre a indicação, né, dos ministros, que é a prerrogativa do presidente da República. Todo presidente bota o pé no Supremo. Indica ministro, o ministro é sabatinado do Senado, mas tem de fato uma ligação. O que se diferencia é exatamente o comportamento do ministro do Supremo Tribunal Federal, a responsabilidade, a independência natural. Na era do PT, por exemplo, houve muitas influências na composição do Supremo, mas o Supremo foi implacável, por exemplo, em momentos importantes, como no Mensalão, e agora mesmo na transição do impeachment, aquela história todinha. Então, tem revelado essa independência. Agora que o presidente Bolsonaro tem a oportunidade de ter duas indicações dele, vai procurar influenciar, com certeza. Agora, ontem eu já li, Elivaldo, que começa a afastar o nome de Moro do Supremo por causa das eleições de 22 e da performance do ministro da Justiça nas últimas pesquisas, bem avaliado e bem lembrado pela população. Moro, Nádia, candidatíssimo em 2022. Também acho, Elivaldo. Resta saber se vai ser uma composição com o presidente Bolsonaro, se vai ter aí um choque para saber quem será o candidato. Quem se salva até lá. Nessa entrevista, o presidente confirmou para 2020 a privatização dos Correios. Ele também quer privatizar aos poucos a Eletrobras e descarta a privatização do Banco do Brasil e da Caixa Econômica. O presidente Bolsonaro também defendeu o voto impresso e insinuou que em 2018 a eleição poderia ter um resultado diferente se não tivessem acesso à sala cofre da apuração do Tribunal Superior Eleitoral, Elivaldo. Pois é, o presidente tem desconfiado desse mecanismo atual, moderno, reconhecido do mundo inteiro, em relação à lisura do pleito da urna eletrônica. E é porque venceu a eleição. Imagina, né? Imagina se tivesse Mas o que eu acho que ele considera é que poderia ter vencido com mais maior folga. Exatamente. Elivaldo, agora vamos voltar para a política local, porque na região norte, na principal cidade, já temos aí pré-candidato. É verdade, Nádia, em Parnaíba. Parnaíba, o pré-candidato agora, Romualdo Senor, é um advogado e que foi o mesmo que disputou pela democracia cristã o governo do Estado em 2018. Ele, como é parnaibano, tem uma forte raiz lá em Parnaíba, ontem, num ato político realizado lá em Parnaíba, lançou-se pré-candidato à prefeitura do município. Então, ele já um pré-candidato definido, tem Mão Santa, que é o prefeito, vai ser também um pré-candidato, vai disputar a reeleição. Resta saber como fica aí esse lado mais ligado ao governo do Estado, com três pré-candidatos. Eu colocaria três. Doutor Hélio, deputado estadual, o ex-prefeito José Hamilton e o atual secretário de Saúde, Florentino Neto. São três pré-candidatos do lado governista. Se os três vão entrar em acordo, como deseja o governador Wellington Dias, o tempo dirá aqui até a metade do próximo ano. A última de hoje, Elivaldo. Nádia, foi frustrada a tentativa do governo do Estado em placar a autorização de um financiamento de uma operação de crédito internacional, exatamente junto ao Banco Mundial, através do Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola, o FIDA. Mais uma, Elivaldo. A COFIEX já tinha sido aprovado. Mas como é um financiamento externo, uma operação de crédito com um banco internacional, precisa ser aprovado na COFIEX, que é a Comissão de Financiamentos Externos, um colegiado do Ministério da Economia.
Na sexta-feira, essa matéria estaria na pauta, mas acabou sendo eliminada da pauta e esse exame vai ser somente no próximo ano. Isso atrasa as pretensões do governo de renovar o projeto, por exemplo, Viva o Semiárido, que tem sido importantíssimo nas ações do governo no semiárido piauiense e é gerido, administrado através, era da Secretaria de Desenvolvimento Rural, hoje Secretaria da Agricultura Familiar. Então, vai ter problema o governo para aprovar esse financiamento junto ao Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola, FIDA. Obrigada, Livaldo. Até amanhã, véspera de Natal. Até amanhã, estaremos aqui. Bom dia para você. Bom dia, Nália.